Antes de todo, si atuari video jane, kita lu klik like, comment, no subscribe, my channel YouTube jane. Coordenador Força Tarefa Prevenção e Mitigação COVID-19, o Centro Integrado de Gestão Crise, Rui Maria de Araújo Hateten, mas que Timor-Leste se dá o registro caso o vírus variante Delta, mas bem nação vizinho, Hanesan Indonésia, no Austrália, registra ona caso refere, tamane se for risco para Timor-Leste, vem ir a fronteira terrestre, Latakametin. Tuir estatística saúde mundial, variante Delta husi Índia, espalha ona e a nação Cianur 5, inclui Indonésia, no Austrália. Husi ponto de vista epidemiológico, ir nela a situação fúmida. A que das 2020, variante Sernene, a RU e Rana. Por exemplo, Inglaterra, nem África do Sul, nem Brasil, nem Homos, e Cuslio, mas de Índia, nem Nien. E de Índia, nem Nien, a RU mostra uma casa e a Fulano Março, tinha ainda nem, e provoca aumento no número de casos, uma casa que teve-se a Índia. Agora, espalha para 95 países, tuir a Organização Mundial da Saúde e Estatísticas, inclui tem vizinho do outro, a Austrália. Ainda. Coordenador Programa Campanha Vacinação da Ninha Colho Hateten, vai ingir a variante Delta Tona e a Austrália, no Indonésia, e dá risco bot mais Timor-Leste. Hari kita tem que ser a fronteira, né, halo de dia. O maior controle, né, vai, halo até nesse taca fronteira, né, serveira, e tá taca, né, tá consegue controla ou está louco, mas está controla de outra forma para a beleza de entrada ilegal, né? Tamba está com a tenda, tamba aí tenham tinham quanto de mais ilegal, se era lá os tamba está bem na cera, né? Se era ser tamba de regra ser. Tuir Dr. Nelson Martins, atu halo prevenção ba vírus variante Fongne dalam único magtaka fronteira. Se orsida magentete kupang tambo magamenta makas, hao na ita tenki prepara. Vai estar dalang de dentro, agora continua na fase de quarentena, né, mas tudo mais? Sim. Número B, eh? Ou está atingindo na carreira de B, eh? Agora da dauk, né, mas está no estudo dele, se dá o calo, mas espero pelo halo lá, espero. Nunemos, Dr. Sergio Lobo, Hateten, fronteira terrestre, beletaca, mas be atividade, comunidade nian, tem que ir lá ao normal, atula bele foi impacto ba economia social. Importante, mas hare sebe, ia, hare ba helaran, né? Restrições se helaran, né? Tamba ita tenki sura mas impacto ekonomiko, sosial ekonomiko, restrições se liliu helara. Si ta taka fronteira ta kansa le problema. Relasion ho kaju variante Delta nebe komesa mosu i Indonesia. Segundo Comandante Geral PNTL Komisario Mateus Fernandes, husuba membro unidade patrulhamento fronteira, atu taka dalang ilegal sira, ho di prevene ema tama sa ilegal. Napoleon Xavier Lamberto da Silva, GMN.